Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para o canal. E hoje eu quero mostrar para vocês, gente, muitas comprinhas aqui de acessórios, tá? Em especial nesse vídeo, pratas, tá? E muito mais lindo que o outro. Tô louca para mostrar para vocês. Então, bora pro vídeo. Então, ó, gente, eu fiz uma compra na Céu de Prata e eu fiquei impressionada porque tem muita coisa bonita lá e o preço, gente, não é aquele absurdo. Faz tempo que eu tava vendo coisinhas assim, de acessórios de prata, porque eu tenho muita coisa, mas eu tenho mais coisas douradas. Porque na época que eu comprei tudo banhado, né? E aí acabei comprando mais dourados. Eu queria coisas de prata. Então, olha o tanto de coisa, gente. Olha, por isso que eu tô sem nada, porque eu quero colocar para vocês verem. Começando por esse brinquinho, que é um brinquinho super delicado. Tirar do plástico pra vocês verem. Olha que gracinha, gente. Olha que coisa linda. Tô apaixonada em tudo. Olha, vou colocar para vocês verem também. Ele é um tamanho menor, tá? Nossa, como eu tava precisando de coisa assim mais coringa, sabe? Olha que bonitinho esse. Eu me sinto pelada, gente, sem acessórios. Eu sempre tô com muitas pulseiras, colar, anel, brinco, tudo o tempo todo, sabe? Eu não fico sem. Olha que gracinha. Esse daqui, gente, super delicadinho, né? Muito lindo. Lembrando que agora eu sou afiliada dessa marca. Eu fiquei muito feliz, vocês não têm ideia, porque o tempo todo eu estou com acessórios, sabe? Eu tô tirando porque tem mais dois ou três brincos e eu quero mostrar todos para vocês, tá? E, gente, lembrando que agora eu sou afiliada da marca. Então, o que quer dizer isso? Que eu consigo cupom de desconto para vocês. Então, qualquer coisa que vocês gostarem aqui, eu vou deixar o link para vocês direto do produto, tá? Igual esses que eu comprei, aqui fixo na descrição e também no primeiro comentário, tá bom? E aí, para você ganhar desconto, é só aplicar esse cupom que tá na tela. Igualzinho tá na tela, gente. Suelen tem dois L se você aplicar errado e N de navio, hein? Se você digitar errado, não vai dar certo o cupom. Olha o outro brinquinho que eu comprei. Que lindinho. É mais básico. Podem ver que eu comprei produtos mais básicos, porque, como eu falei, eu tenho mais coisa dourada, tava faltando itens coringa, assim, né? E agora em novembro, gente, tá tendo um monte de promoção lá no site também. Além do meu cupom, você pode aplicar o meu cupom. Ele é cumulativo com as outras ofertas do site, tá? Tem várias abas lá de três peças por R$ 100. Nossa, tem muita opção lá, tá? Esse é uma argolinha maiorzinha. Olha, gente, esse. Ai, nossa, vocês não têm ideia de como eu amo, gente. Vocês não têm ideia. Vamos colocar um colarzinho agora? Comprei esse choker aqui, gente. Olha isso, que colar mais gracinha. Eu amo esses colares que ficam mais agarradinhos assim no pescoço, ó. Olha, se não é a coisinha mais linda, gente, meu Deus. E olha só, você prende aonde você quiser aqui. Tá? Ele tem aqui a argolinha, mas como vocês podem ver, dá para prender também nessa argolinha menor. Então você escolhe, tá? A distância aqui que você quer. Olha essa medalhinha, que linda, gente. Ó, você tanto pode usar, como eu falei, mas agarradinho no pescoço é só prender mais assim lá, ou você pode deixar ele mais folgadinho, tá? Eu particularmente gosto de usar mais assim, sabe? Ó, são medalhinhas, gente. Olha que coisa linda. Ai, tô meio rouca, né, gente? É que eu acabei de acordar, mas não repara não, ó, são medalhinhas lindas. Gente, quer aumentar sua autoestima? Acessório, brinco, colar, pulseira, te deixa mais feminina, te deixa mais brilhante, sabe? Use acessórios. E aí, aproveitando aqui o embalo da medalhinha, gente, olha esse anel, não, pelo amor de Deus, vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo como esse anel é bonito. Gente, eu comprei ele no tamanhozinho assim maior. A minha aliança é 14, só que eu emagreci, então ela tá quase um 13. Mas eu comprei esse anel no 15, justamente para poder usar assim, ó. Para poder usar nesses dedos assim, ó. Porque eu já tenho anéis para esses dedos e faltava para esse. Olha, não. Vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo. Mas também dá para usar aqui, tá? Os meus dedos, eles são quase iguais. Dá para usar aqui também, se eu quiser, entenderam? Ó, dá para usar tanto nesse aqui. Fica um pouco largo essa mão é menor. E nesse daqui. Gente,
É a perfeição. Olha a delicadeza desse anel. Ele é rosa por dentro, gente. Vocês não estão entendendo. Ele é a minha cara. Ele é rosa bebê por dentro. Gente, mas tem tanta coisa linda nessa loja que vocês ficam doidas. Vocês ficam doidas, de verdade. Vou deixar ele aqui só para vocês ficarem vendo ele de perto conforme eu for mostrando, tá? Gostaram, gente, do brinquinho? Ai, lindo, né? Vou trocar porque tem mais para mostrar. Coloquem um ponto de luz, gente. Coloquem um ponto de luz. Vocês vão ver a diferença que vai dar na vida de vocês isso aqui. Você não pode ser apagada, você tem que brilhar. Coloca luz em você. Vou tirar o colarzinho também, porque tem mais dois colarzinhos para mostrar para vocês. Um mais lindo que o outro. Eu gosto de coisa delicada. Comprei tudo delicadinho, tá? Não é porque você vai usar colar, pulseira, que você tem que, se você não gosta, que você tem que colocar grandão e tal. Pode comprar coisa delicadinha, gente. Não, esse colar de medalha é perfeito. Gente, pessoalmente, eles são todos mais lindos, tá? No site, eles fotografam com lente macro. Então, isso aqui fica gigante no site. Eles têm várias fotos com a pessoa usando, o que facilita muito. Mas é bom ver assim, né? Igual eu tô mostrando pra vocês verem como fica. Porque, gente, olha o detalhe da medalha aqui também. Depois do fecho. Olha o detalhe, né, das pratas. Não, é perfeito, perfeito. Preciso mostrar pra vocês o meu favorito, o que me fez fazer essa compra, que foi esse choker aqui, ó. Gente, olha pra isso. Olha pra isso. Não, eu amo esses colares agarradinhos assim. Como eu amo isso aqui. Isso aqui, você vai em todo lugar com isso aqui, gente. Olha pra isso. Não. Perfeito. Perfeito. Olha, nossa, mas eu vou brilhar muito, muito. Dizem que morena combina mais com prata, né, gente? Eu uso os dois, eu uso prata e uso dourado. Nossa, que gracinha. Se meu cabelo tiver bagunçado aí, vocês me perdoem, mas eu tô sem espelho aqui, tá? Gente, ó, esse é a mesma coisa, você tanto pode usar ele mais soltinho, como é só você prender ele lá, ó, mais próximo aqui do pescoço. Como eu falei, é o meu caso, eu prefiro eles assim. Eu coloquei uma blusa, gente, que não é decotada, mas eu acho que vocês estão conseguindo ver aí, não estão? Os detalhes dele? Me fala que vocês estão. Não me fala que vocês não estão conseguindo ver os detalhes, hein? Pelo amor de Deus. Olha esse colar. Não, gente, não. Não tem só choker, tá? Tem 1 milhão de colares. Tem conjuntos, gente. Ai, meu Deus, tem. Enfim, eu demorei para escolher, porque eu me apaixonei por tudo. Eu me apaixonei. Só que eu amo isso aqui. Eu tava precisando de. É, correntinha assim, sabe? Mais coladinha, mais basiquinha pra ir em qualquer lugar. Eu tava precisando assim. Porque mais elegante eu tenho já ali. Tenho vários. Mas eu queria assim, ó, básico pro dia a dia, pra toda hora. E, nossa! Maravilhoso. E, gente, olha esse outro brinco. Olha como ele vem. Combina com esse anel, né? Olha. Vou mostrar pra vocês. Olha isso. Ele vem na caixinha esse. Olha, é um coração. Ah, eu não sei escolher de qual brinco eu gostei mais. Tem mais um colar ainda, gente. Pera aí. Olha o brinquinho, gente. Não, olha o brinquinho e o anel. Combinando, né? Olha o brinquinho, olha o brinquinho. Ai, meu Deus. Gente, é o que eu falei. Às vezes, quando eu falo assim, não, você tem que usar brinco, tem que usar colar, tem que usar pulseira, a pessoa pensa que é pra andar toda que nem uma árvore de Natal. Pode também, às vezes eu ando, eu adoro. Mas, se você não gosta, olha o tamanho dos detalhes que já dão um brilho. Faltou pulseira aqui, né, gente? Lá tem tanta pulseira, mas eu tive que escolher. Eu tava precisando de choker, ele queria brincos prateados, então dessa vez eu comprei isso. Mas eu vi tanta pulseira lá que da próxima vez eu vou comprar pulseira, porque é muito linda. E olha o outro colar que eu comprei. Vocês não estão entendendo, tá? Olha o tamanho do S. Esse aqui é personalizado, você escolhe a letra. Tem colares de nome também lá, gente, tá? Eu escolhi o S. Gente, olha o tamanho. Mas só olha o tamanho desse S. Se não é a coisa mais delicadinha possível. Vocês não estão entendendo. É muito pequeno. É do jeitinho que eu queria. Eu não sei nem se a câmera vai pegar de tão pequeno que é. Olha o tamanho, gente. Não, é de uma delicadeza absurda. Absurda. Não, gente, é coisa de qualidade, porque é tudo de prata, né? Eu tinha um monte de biju na cor prata, né? Mas eu queria uma coisinha melhor, né? Senão não dura. Gente, olha para isso. Olha isso. Olha o tamanho desse S. Dá para usar eles juntos. Vocês vão me ver horrores com esses colares. Olha o brinco. Olha o anel. Olha o anel.
E olha esses colares. Gente, olha como brilha esse daqui de cima, meu Deus. O S, ele é cheio de brilhinho também. É muito lindo. Eu tô apaixonada, gente. Tô apaixonada. Olha como que já te dá uma luz, te dá um brilho. Do que se você só colocasse uma blusa, você vai e coloca os acessórios e dá muito brilho. Olha para isso, gente. Eu tô encantada, tô apaixonada. Me segurei para não comprar tudo. Tem um desse daqui, desse estilo assim, desse choker aqui, que em vez de medalhinha, ou em vez assim dos losangos, tem estrelinha. Eu quase peguei também, falei, mas não, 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 calma, calma, calma. Eu tô comprando muita coisa agora esse fim de ano. Mas, gente, eu me segurei, porque tem coisa muito linda. Tem uns brincos lá, uns conjuntos que, meu Deus do céu, fiquei enlouquecida, enlouquecida. E ó, vocês entenderam o que eu falei? Aqui ele tem a argolinha que prende. Porém, se você quiser ele mais juntinho do pescoço, dá pra você prender, ó. Vou prender aqui pra vocês verem. Ó, ele encaixa em qualquer bolinha. Todos eles, todos esses aqui. Então você pode escolher a altura que fica. E lá no site, gente, tem a medida também do colar inteiro, tá? É, porque muita gente gosta de saber das pulseiras também, medida de anel, tudo. Ah, gente, deixa eu mostrar pra vocês o que eles mandaram aqui, porque eu achei muito legal, ó. É, aqui veio o cartãozinho, tudo deles, né? Aqui, ó, céu de prata. E aqui eles mandaram, olha só, tipo uma reguinha pra medir tamanho de anel. Nossa, eu amei isso aqui. Eu amei, eu amei, eu amei. Medidor para anéis. Amei, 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 amei. Perfeito. Vou guardar esse aqui porque eu fiquei em dúvida se eu pegava o 15, porque como eu falei, essa daqui quando o meu marido comprou era 14, mas eu emagreci. Então eu fiquei com dúvida se eu pegava 14, se eu pegava 15, mas deu certo. Porque no site também tem certinho como medir, como ver o seu tamanho. Lembra de usar o meu cupom, independente do desconto do site, gente. Antes de finalizar a compra, é só digitar o meu cupom lá antes de finalizar a compra. Você junta os itens que você quer no seu carrinho, depois você aperta para ir para a página seguinte. Antes de realizar o pagamento, você digita o meu cupom. É esse cupom que está na tela para vocês ganharem mais desconto, gente. O que que vocês acharam? Qual que vocês gostaram mais? Me fala qual que vocês gostaram mais, que eu quero saber, tá bom? Ai, tô apaixonada, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um super, super beijo e tchau, tchau!